hoje, no Dia Mundial do Meio Ambiente, foram fechados contratos para a extração sustentável de madeira em 87 mil hectares na Amazônia. A repórter Priscila Machado tem as informações. Boa noite, Priscila. Boa noite, Renata. Os contratos assinados nesta quarta-feira são para a concessão da Floresta Nacional de Jacundá, em Rondônia. Essa concessão será válida para os próximos 40 anos. Quem tem mais informações está ao meu lado, é do Serviço Florestal Brasileiro, é o Marcelo Arguelles. Boa noite. O que significa dizer que essa área está sob concessão florestal? O que pode ser realizado nessa área? Bom, quer dizer que a partir desse momento, o governo autorizou a uma empresa privada a realizar atividades de manejo florestal sustentável, ou seja, a produção florestal de acordo com técnicas e normas ambientais e sociais. Com esse contrato assinado hoje, para quanto chega o número total de área já em concessão florestal em todo o país? É um programa que está iniciando, ganhando escala agora, são em torno de 150 mil hectares que temos hoje em contratos. Hoje foram assinados mais 88 mil hectares em contratos e a perspectiva é de crescimento bastante acentuado agora em 2013. Como que a população que vive nessa região pode ser beneficiada e como essa concessão ajuda também na preservação ambiental? Então, justamente isso, a estratégia de conservação e inclusão social. A população local ela é beneficiada de diversas formas. Ela é beneficiada através dos investimentos privados que são realizados na área, na geração de empregos locais, em investimentos que as próprias empresas realizam como parte dos compromissos que elas assumem ao assinar o contrato com o governo. E do ponto de vista da conservação, é por meio também da utilização de práticas adequadas de manejo florestal sustentável, da presença também dos agentes privados, uma presença também dos agentes públicos na região, evitando assim qualquer tipo de invasão, qualquer tipo de ameaça à área. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que está aberto um edital para a concessão de mais de 440 mil hectares no Pará, localizado na Floresta Nacional do Crepori. Renata. Obrigada pelas informações, Priscila.